Olha esse motocompressor de ar MCV 25 Wonder. Incrível, né? Esse queridinho aí topa qualquer parada. Com 2 cavalos de potência e reservatório de 25 litros, encara desde pequenas pinturas até encher pneus, boias e até o colchão inflável da visita de última hora. Portátil e fácil de levar, graças às rodas e à alça reforçada, é tipo aquele amigo forte que ainda dá carona. E pode confiar. Tem dupla proteção térmica, válvula de segurança e carcaça anti-chama, porque segurança nunca é demais. Prático, robusto e cheio de fôlego. Esse compressor não perde o ar. Só entrega. Venha buscar aqui na MRO.